Se você ama o mundo, as coisas do mundo, o amor do Pai não está em você. Isso pode ser um pouco duro para ser ensinado aqui, mas é a verdade. Deixe-me lhe dizer, eu não tenho réguas para medida na igreja. Não, nem um pouco. Não, senhor. O velho carvalho que se tem por aqui não perde as folhas durante o inverno todo. A primavera do ano chega. Você não tem que arrancar as folhas velhas. Só deixe que a nova vida chegue. A folha velha cai. É assim, deixe que Cristo entre no coração. O resto se resolve sozinho. Isso mesmo. Apenas receba Cristo no coração. Isso dará conta do resto.